Fala, galera! Fala, galera, beleza? Tudo bem com vocês? Marcelo Pontes aqui, mano, trazendo mais novidades aqui do mundo do Free Fire pra vocês. Galera, no último vídeo teve muita gente aí reclamando: ai, deixa de ser burro, essa skin é do Mundial, essa skin não sei o que, não sei das quantas que eu falei sobre aquela skin. Ô, pessoal, vamos aprender primeiro a interpretar o vídeo, vamos assistir o vídeo todo pra depois vocês não pagarem mico, tá? Porque o que vocês estão fazendo aí, quem comentou isso aí, é mico. Porque no vídeo passado eu falei o quê? Eu falei que eu achava, eu não disse que era aquilo, tá? Eu falei que era minha opinião sobre aquilo e eu pedi a opinião de vocês embaixo, tá? Eu não falei que era daquilo lá, tá? Então, antes de você falar qualquer merda aí, primeiro assiste o vídeo todo, beleza? Entenda o vídeo primeiro, vai ler um livro de preferência para aprender a interpretar, beleza? Mas eu sei que isso não foi a maioria dos meus inscritos, porque os meus inscritos fiéis daqui entenderam muito bem, foram lá e comentaram, explicaram bonitinho, mas é esses Zé Ruelas aí que entra aí e só fala merda, que nem assiste o vídeo todo e vem falar merda, né? Mas beleza, vamos lá, galera. Vamos fazer um vídeo especial aqui pros meus inscritos, os inscritos fiéis daqui, que a gente sempre tá mandando salve, eu sempre respondo os comentários dele, beleza? Galera, agora sim, definitivo, né? Qual que vai ser a próxima incubadora? Por que definitivo, cara? Eu tô aqui no servidor do Vietnã, tá? Que é esse servidor que eu tô aqui. Vocês estão vendo aqui, ó, as letras aqui, ó. As letras aqui são tudo diferente, ó, tá vendo? Ó, servidor do Vietnã, mano. O servidor do Vietnã, ele tem diferença de 10 horas pro nosso servidor, certo? E o servidor da Tailândia é 9 horas. Então eu entrei aqui no servidor do Vietnã, que é esse aqui que tá mais atualizado, já para trazer aqui e mostrar para vocês os detalhes da nova skin dentro do jogo, né? Muita gente faz aí os vídeos, só mostra aquelas imagens. Vai lá no Free Fire News, copia. Vai lá no 4 God FF, copia. Não, mano, eu gosto de trazer coisas exclusivas aqui para vocês, beleza? Então deixa um like aí. Vamos lá. Sorte Royale, vamos entrar aqui, vamos ver aqui a nova incubadora. Olha só a animaçãozinha do vídeo, cara, como ficou top. Ó. Caraca, meu boy. Muito da hora, né? Isso aqui, cara, já é dentro do jogo, tá? Eu não tô pegando imagem de nenhum outro site para mostrar aqui para vocês, não. É dentro do jogo mesmo, ó. Tá aqui, então, essa é a nova incubadora. Vocês estão vendo aqui, ó. É uma dupla, né, ó. São os dois, igual aquele videozinho clipe lá que mostra elas, ó. Olha, mano, que da hora, né? Eu vou tentar pôr aqui em tela cheia para vocês. Deixa eu só voltar aqui. Pronto, aí, ó. Aí agora eu vou aumentar aqui a tela para vocês verem melhor ela, tá? Da hora, mano. Deixa eu aumentar bem aqui. Olha aí, ó. Viu? Agora a gente vai girar ela aqui, ó, para vocês verem aí, ó, bonitinho os detalhes. E depois a gente vai ver uma por uma lá dentro. Mano do céu. Tão bonitas, hein? Tão muito bonitas essas skins, hein? Beleza? Vamos lá, então. Agora vamos entrar aqui na incubadora pra gente ver lá dentro como é que tá elas aqui dentro, mano. Quais são os nomes, né? Muita gente fica na dúvida dos nomes das skins. Aí, deixa eu carregar tudinho. O projeto é o projeto Nobre Samurai, é o nome do projeto, tá? E aqui são elas. Aqui o projeto Nobre Samurai, obtido no Sorte Royale, material necessário para fabricar o Nobre Samurai na incubadora. Vocês estão vendo aí que tá escrito ali, né? A primeira aqui é a feminina, tá? É o pacote Imperatriz Prateada, né? Essa aqui, ó. Vamos dar um zoom aqui nela aqui, ó. Olha só, mano, que da hora. Caraca, meu bom, hein? Bonita. E ela separa todas as partes, sendo que na cabeça só é uma peça, tá? Então aqui, ó, uma peça só na cabeça. Imperatriz Prateada, eu sou a única rainha, olha aí como que tá. Ela não separa o cabelo da máscara, só é uma peça. Aqui a camisa. Kimono real coberto de vermelho ouro. Olha. Bonita, hein? Tem efeito aqui, ó. Você pode ver que balança ali, ó. Legal, né? A calça, a parte de baixo, Imperatriz, calças apropriadas para mulher de classe. Mulher de classe. Aí, ó. Mulher de classe. Beleza. O sapato é uma bota bem grande, ó, com salto grandão, tipo de geisha. Legal. E o masculino é o pacote Samurai Prateado. Isso aqui é o primeiro, né? Três pedras e um projeto para você pegar ele. Vamos dar um zoom aqui, vamos ver aqui o detalhe aqui da máscara. Aí a máscara, que legal. As cordas ali, ó. E fica soltando umas florzinhas dali de trás, ó. Tá vendo? Das cordas. Bacana, hein? Vamos ver aqui, ó. E no homem, no pacote masculino, ele separa o chapéu da máscara, diferente da mulher que só é uma peça, né? Então aqui, ó, tem o chapéu. Beleza, olha aí que legal, mano. Esse chapéu vai dar de fazer altas combinações, hein? E a máscara em si também, ó.
Oh, maluco, tem um chifrinho igual do samurai zumbificado lá, ó. Bacana, olha o sorriso dele, meio triste, sei lá. Olha aí, o chapéu. E agora aqui. E aqui, mano, a camisa. A camisa também ficou bem bacana. É a camisa que solta aqueles efeitos lá de florzinha, ó, caindo. Ih, sei não, hein? Aqui a calça. A calça eu gostei dela, ó. Tem uma corda ali na cintura, bacana. Vermelha. E o sapato, que é tipo um chinelo de madeira. É um sapato, mas em forma de chinelo, tá ligado? Lá embaixo. Beleza. Essa é a primeira. A segunda é a feminina, pacote Imperatriz Dourada. Assim como a primeira também, ela é peça única na cabeça, tá vendo? Isso aqui eu vou fazer mais rápido, galera. Qualquer coisa vocês pausam aí e dá uma olhada melhor, tá? Aqui a camisa, também solta ali umas folhas. Bem bacana a camisa aí, ó. Da hora. Aqui é a calça, né? Também a mesma coisa da outra lá, a calça, ó. Calça apropriada para uma mulher de classe, mesmo. E a bota, que é um salto, legal, velho. E a masculina é o pacote Nobre Samurai, também é a mesma coisa do nome desse aqui. Esse aqui é o Samurai Prateado e esse é o Nobre Samurai. Assim como também a masculina, ele separa, né? Só o chapéu, bacana, ó, bonito a cor dele, né? Esse chapéu. Só a máscara. A máscara é bem parecida com a outra, só muda a cor aqui do chifre e desse detalhe aqui, ó. A camisa também fica soltando umas folhas, florzinhas, sei lá. As cordas ali atrás mudaram, só muda a cor, né? Como sempre. A calça, beleza. E o sapato também, que é o mesmo esquema do outro lá, ó. Tipo um sapato em forma de chinelo, beleza? E o último pacote é a da feminina aqui, que é a Imperatriz Rubi, tá? Assim como o primeiro e o segundo também, a cabeça é peça única. Tá? Aí. A blusa. Também balança, ó. Tem um detalhe mexendo. Mas não tem a opção aqui de esconder mochila, que nem naquela skin lá do deserto que tem. A calça e o sapato. E o masculino, o último, é esse aqui. Deixa eu ver se já tá no ultra aqui com sombra, galera. Deixa eu ligar brilho e sombra aqui tudo. Pra gente poder ver certinho. Vamos voltar aqui e entrar de novo. A gente vê aqui os detalhes dessa última aqui agora bem. Ó, aí, mano. É a mesma coisa também, ó. É, da primeira pra última aqui não muda muita coisa não, mano, ó. Pouca coisa de diferença. Só as cores mesmo que muda, né, dos pacotes, ó. Então não dá muita diferença não. Eu, como sempre, eu gosto de pegar só a primeira mesmo. Não faço questão de pegar a última, porque 7 pedras e 3 projetos pra mim é muita coisa. Então, galera, agora tá confirmado mesmo, vai ser esse aqui, o pacote aqui, né? Aquela lá, que a gente mostrou lá. Ah, cara, deixa eu mostrar nos detalhes tudinho, né? Bonitinho aí, a galera às vezes cobra que a gente mostra muito rápido. Aí, ó. Chapéu. Mostra igual mostrei o outro, ó. Um giro. A máscara aqui, ó. E vai ficar muito da hora usar só essa máscara, hein? Caraca. A camisa também eu achei muito bonita também, ó. Dá de fazer umas combinações legais com ela, né? A calça. E o sapato, que é aquele estilo igual os outros, né? Um sapato em forma de chinelo. Beleza. A outra skin, cara, ela veio naquele evento, né? Aqui é diferente, aqui os eventos são diferentes. Não sei se aqui tem também. Mas aquele evento ele abriu para todos, né? Essa skin aqui, ó, que é aquela do filmezinho. Ela tá nesse evento aqui. Que aqui também tem o mesmo evento que tem no Brasil, né? Que é aquele onde você vai. É fazer as missões e tal, World Series aqui, ó. Você entra aqui para você ganhar ela, né? Deixa eu clicar aqui. Que missões. Só que tá tudo em vietnamita, né, mano? Então não dá de entender. O cara tem que ir no chute mais ou menos, ó. Aqui para você escolher os times. Acho que aqui que é as missões. Não, aqui é vídeos. Aqui é vídeo. Mano, eu nem sei onde é que tá as missões aqui. Tá tudo louco aqui. Aqui é para você apostar. Eu acho que as missões vai ser onde? Cadê as missões? Acho que para eles ainda nem abriu as missões, será que não? É porque aqui é isso, é a aposta, né? Ó, pra você escolher aqui os times, Brasil, pra lá. Mas no do Brasil tá bem certinho, cara. Então é isso, galera. Esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado aí. E para aqueles desavisados aí que foram lá comentar besteira, assiste o vídeo lá de novo, mano, e comenta lá de novo, tá? Você me ajuda bastante quando você assiste e comenta. Valeu, galera. Vou ficando por aqui. Eu sou Marcela Pontes. Fiquem todos com Deus e eu fui.
just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around.